Salve, salve, Terra Negra! Estamos aqui no norte de Minas, nas ruínas de uma igreja, em Barra de Guaicuí. E vamos mostrar um fato muito curioso para vocês. Lá em cima, no telhado da igreja, começou o desenvolvimento de uma árvore e que se manteve por séculos. E ela desenvolveu bem ali em cima. E isso gera para a gente algumas dúvidas. A primeira, como que ela conseguiu chegar lá em cima? Para isso, a gente tem uma hipótese. Provavelmente, algum pássaro se alimentou da semente dessa gameleira e defecou em cima do telhado. Esse tipo de transporte feito pelo pássaro é uma dispersão de semente chamada de zoocoria, especificamente, nesse caso, uma ornitocoria. E, para conseguir desenvolver lá em cima, ela vai enfrentar muitos desafios. E um desafio muito grande é conseguir sais minerais. Eu não sei como que ela vai conseguir esses sais minerais, ela não tem facilidade para isso. Como será, Percy, que ela consegue isso? Pois bem, Ângelo, essa igreja foi uma igreja construída no século XVII e ela foi construída com rochas, como a gente pode observar. As rochas, quando expostas aos agentes exógenos, sofrem um processo denominado intemperismo, que é o desgaste das rochas. Ele pode ser químico, físico ou biológico, como ocorre aqui. E a partir do momento que a rocha sofre intemperismo, ela vai dar origem a um processo denominado pedogênese, que é a formação dos solos, oferecendo assim condições mineralógicas essenciais ao desenvolvimento vegetacional. E é interessante a gente pensar como que a raiz dela vai direitinho, lá de cima até o solo. Isso sofre influência de alguns hormônios vegetais. O principal hormônio que vai agir ali é a auxina. A auxina gera um processo nessa planta, na raiz dessa planta, que a gente chama de geotropismo positivo. As raízes, elas tendem a crescer em direção à terra. Então ela vai crescendo até encontrar o solo e realmente, no final, ela encontrou o solo. E hoje, ela consegue pegar sais minerais da rocha decomposta e do solo e forma essa estrutura muito bacana que a gente está vendo aqui. Ficou aí para você mais uma dica do Terra Negra. Continua acompanhando a nossa expedição nas nossas mídias sociais, Instagram, Facebook e canal do YouTube. Valeu!